E hoje o vídeo vai ser exclusivamente sobre o novo clipe do Psy. A gente vai explicar pra todo mundo de uma vez por todas o que muita gente não entendeu. Pois é, pra começo de conversa, Psy tinha uma batata quente nas mãos, tá? Porque ele precisava lançar um hit maior do que Gangnam Style. Simplesmente pelo fato da galera internacional não chamá-lo de um homem de um hit só. O que já seria um erro, sendo que o cara tem vários outros hits no país dele, a Coreia do Sul. E não do norte. Vamos parar de falar como se fossem as duas a mesma coisa, né? A gente fez um vídeo todo sobre o Psy. Pra você assistir ele, é só você clicar aqui. Mas ele conseguiu algo que não tinha sido feito antes. O seu novo clipe, Gentleman, que é o que a gente tá falando, conseguiu mais de 51 milhões de visualizações em apenas 40 horas. Pois é, isso desbancou Boyfriend do Justin Bieber, que é um enorme sucesso. É, e no dia que a gente tá gravando aqui, né, tem 3 dias que o clipe foi lançado e já barrou 100 milhões de visualizações. Não, em 10 minutos que a gente tava entre se arrumar, dançar uma música e voltar a olhar o clipe, já tinha aumentado 5 milhões de visualizações. Em 10 minutos. 10 minutos. Pode ser só pela curiosidade, mas muita gente parou tudo que tava fazendo pra saber o que o Psy tinha aprontado de novo. E muita gente não se decepcionou, assim como nós. Inclusive quem esperava algo falido ou muito pior do que Gangnam Style. Pois é, o clipe ainda tem tudo. Tem a letra que não faz muito sentido, o clipe que faz um enorme sentido, a dancinha pegajosa, participações especiais, um monte de coisa sexual, né? E garotas. Psy extrapolou o limite da bagunça. Sim, Gangnam Style criticava a galera que fingia ser rica. Nesse clipe, ele sacaneia o tipo um cavalheiro, em situações que fariam muitas pessoas perderem a cabeça. Inclusive porque ele aparece jogando aí Candy Crush, né? Que é um jogo que faz a gente perder literalmente a cabeça. A letra de Gentleman fala mais ou menos: eu não sei se você sabe, eu sou meio maluco. Eu sou um mãe, pai, cavalheiro. Em português parece não ter nenhuma graça, nenhum sentido, mas eu aposto que você não ouviu a palavra fada, certo? É, a gente sabe que o Psy adora trocadilhos. A primeira vez que eu escutei o refrão dessa música, eu pensei que ele falava Gentleman. Eu sou a única? E a letra continua dizendo que ele vai fazer a garota ficar toda wet. Que ele... Peraí, que ele sabe... Ele não sabe se ela sabe. Ele não sabe se ela sabe que ela precisa ser sexy. E que ele é tipo uma festa da máfia. Por isso explica toda essa gastação de dinheiro do clipe. É verdade. Se em Gangnam Style a gente tinha a presença ilustre de Hyuna, do 4Minute, e Musa, do Pedro, agora, além de convidados especiais e a galera do Infinite Challenge, a gente tem a participação de Gain, que é parte da Loen Entertainment e do grupo Brown Eyed Girls. Desculpa, tô pensando na Hyuna. Gai, inclusive, tem uma carreira solo muito bem consolidada, com participações em músicas de artistas como JYP e muito mais. Não deixe de conferir. Acontece que as Brown Eyed Girls são um símbolo sexual na Coreia do Sul. E não tem achismo aqui não, isso é um fato. Elas foram as primeiras a fazerem um show para maiores de 19 anos, por causa do conteúdo sexual que elas lá na apresentação. E a música mais famosa do grupo, que tem uma dancinha super famosa lá na Coreia, se chama Abracadabra.
Assiste aí um trechinho. Psy? Será que isso é uma coincidência? Será que um dia Gaim chegou lá no estúdio e percebeu que a próxima dancinha da moda internacional era um plágio da sua? Não. Parem de falar essas coisas nas redes sociais. Não tem nada de plágio, nada de surpresas, nada de coincidências. A dancinha é sim realmente parecida. E pasmem, é de propósito. Isso mesmo, por que não divulgar mais uma artista que é muito famosa na Coreia do Sul, mas que ainda não é famosa mundialmente? Não tem nada de errado nisso. Abracadabra foi lançado em 2010 e é muito legal você entrar hoje lá no clipe e tal e ver comentários. Ah, cheguei aqui por causa do clipe do Psy, elas são muito maneiras, vou pesquisar mais sobre o grupo e tal. Poxa. Psy até declarou que ele pretende fazer isso em todos os seus próximos clipes e músicas. Ele pretende botar não só dança dos grupos, mas até letras de algumas músicas. Já e ele vai famosas, continuar. Né? É, que já são famosas. E ele vai continuar divulgando o K-pop pelo mundo, já que ele é o artista aí. Supernova. É. Então, parabéns, Psy, por essa iniciativa. Com o iPhone ou sem, o cara sabe como criar grandes músicas e grandes hits. E principalmente, ele sabe como entreter. Isso é o Psy fazendo mágica pelo mundo, divulgando ainda mais a cultura do K-pop, que é feita basicamente de diversão e entretenimento, fora a qualidade, claro, independente do estilo. É, você viu que o cara tava com um iPhone ali, não um sul-coreano Samsung, né? Adoro esse porra. Fantastic, baby. Fazendo mágica pelo mundo e divulgando ainda mais a cultura do K-pop, que é feita basicamente de diversão e entretenimento, fora qualidade. Como é que é? Última fala. É a última fala. É isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Não esqueçam de comentar, curtir, compartilhar e fazer tudo aqui embaixo. E divulgar o nosso vídeo.